Bom dia. É com grande satisfação que a Infra SA vem à sociedade apresentar o seu projeto de infraestrutura voltada ao terminal de grãos localizado lá no pátio de Guaraí. Bom, o objetivo dessa sessão pública é apresentar os detalhes do projeto e também estimular para que os possíveis interessados possam contribuir tecnicamente. Claro, se tiverem alguma dúvida, vocês podem entrar em contato com a Infra através das vias que serão aqui apresentadas. Da apresentação. Entrar a apresentação, Diego. Obrigado. Bom, para que possam enviar as contribuições e as possíveis dúvidas, vocês podem acessar o nosso hot site através do site da Infra SA. O hot site está lá disponível e lá vocês vão encontrar um link para poder preencher o formulário de contribuições. Está disponível. Mas se preferirem também, podem enviar um e-mail para o endereço de plan@infrasca.gov.br. Além disso, está disponível também uma modalidade de agendamento de reuniões, no sistema one-on-one. Essa modalidade é para caso queiram tirar alguma dúvida ou discutir melhor algum ponto diretamente com a equipe técnica aqui da InfraSA. Lá no site já está disponível também os horários dessas reuniões que podem ser marcadas nos dias 14 e 15 de agosto, já da próxima semana. Bom, dito isso, eu passo a palavra para a Jéssica, que vai fazer a apresentação do nosso projeto. Obrigada, Renato. Bom dia a todos. Dando início, então, à nossa apresentação, a implantação de terminais ferroviários, ela vem justamente ao encontro de um dos objetivos primordiais da Infra, né? Que é desenvolver o sistema ferroviário brasileiro. Para vocês terem uma noção que nós temos, ao longo apenas da Ferrovia Norte-Sul, a nossa FNS, nós temos 14 polos de carga, dentre os quais nós temos já cinco com empresas instaladas. Dessas, três já estão em operação. Nós temos em Palmeirante e também em Porto Nacional, terminais vocacionados para o transporte de granais sólidos agrícolas e em Porto, não, perdão, Porto Franco Franco, e Porto vocacionado a granel Franco sólido agrícola. para terminais sólidos agrícolas. E Palmeirante Palmeirante também. também, e Porto Nacional para terminais de líquidos. Bom, como vocês podem ver, o terminal de Guaraí, ele fica localizado justamente entre o terminal de Palmeirante e o de Porto Nacional. Entrando agora especificamente no nosso estudo do pátio de Guaraí, a ideia por trás, todo o racional lógico, e a metodologia técnica, ela é explorada no nosso estudo de viabilidade técnica, econômica e ambiental. Ele está estruturado em seis cadernos diferentes, onde nós temos ali um resumo executivo que traz as principais premissas e resultados dos demais cadernos, o caderno de mercado e demanda que faz a prospecção de captação desses terminais, levando em consideração a região onde ele vai se instalar. O caderno de engenharia, que leva em consideração todo esse potencial de demanda que nós teremos nesse terminal e faz ali um levantamento de todos os equipamentos e obras civis necessárias para colocar esse terminal em operação. O operacional mostra justamente a dinâmica que se vai dar dentro deste terminal para o seu funcionamento. Já no caderno de meio ambiente, nós fazemos um levantamento do impacto sobre flora e fauna e também sobre possíveis influências na região, justamente para poder tentar mitigar esses efeitos. Tudo isso é feito o levantamento das necessidades, os custos, e isso é modelado ali no nosso modelo econômico e financeiro,
a fim de fazer um levantamento tanto de receitas e custos para a gente chegar a um fluxo de caixa e verificar a viabilidade deste projeto. O terminal de Guaraí, ele vai, dado esse levantamento que nós fizemos, ele vai ser instalado nos lotes 6 e 7, totalizando aí uma área de 5,3 hectares. Ele é um projeto Greenfield, vai ser desenvolvido do zero. E aí, já lá no pátio de Guaraí, nós temos já outros dois terminais. O da BP Bung Bioenergia, que ele tem uma infraestrutura instalada, mas ainda não se encontra em operação. E também o da MSB, que ele não iniciou ainda a instalação da sua infraestrutura e também não está em operação. Para esse nosso terminal, a área ela se localiza próximo à linha férrea 4, e mostrando ali uma facilidade do acesso das cargas, e dado o seu potencial de captação, a gente previu aí uma instalação de uma capacidade estática de mais de 8 mil toneladas, distribuídas aí entre um silo principal e um silo pulmão. Também, levando em consideração o crescimento do potencial dessa área, nós propomos a instalação, lá depois de 14 anos de operação, de um silo adicional de mais 7 mil toneladas, aumentando aí a capacidade estática deste terminal. Considerando então todo o crescimento da produção agrícola local, das áreas de influência direta e indireta desse terminal, e fazendo aí um modelo de alocação de 4 etapas, nós chegamos à estimativa de uma movimentação acima de 600 mil toneladas em termos de soja, milho e também de farelo de soja. Nos primeiros 5 anos de operação deste terminal, nós consideramos aí um ramp-up, que é justamente uma calibração da captação desses recursos, justamente para ir aumentando gradativamente o potencial de movimentação de carga nesse terminal. A operação do terminal, ela se dá basicamente com a chegada do caminhão com os grãos dentro do terminal, ele vai para uma área específica na qual esses grãos são classificados, e uma vez o produto sendo aceito, estando dentro da qualidade específica prevista, né, esses grãos eles são levados, eles entram pela Moeg e são levados até os silos de armazenagem. Uma vez dentro da armazenagem, para fazer o processo de expedição, os grãos são transportados através de correias para a nossa tulha ferroviária, que fará justamente ali colocará esse grão dentro dos vagões do trem e levará esses grãos para o seu destino final. Considerando todos esses serviços, os custos operacionais totais desse terminal anualmente gira em torno de 4 milhões, dentre os quais a maior parte diz respeito aos custos fixos, e se nós considerarmos em termos de itens, né, que são levantados, a mão de obra representa aí mais de 50% destes custos operacionais, gerando um pouco mais de 2 milhões de reais anualmente. Dessa forma, o OPEX, né, que é todo esse custo operacional, é total do projeto ao longo desses 30 anos de funcionamento, deve chegar a 125 milhões. Os equipamentos necessários para a realização dessas atividades, eles são demonstrados nessas figuras. Como vocês podem ver aqui à esquerda da tela, nós temos um local específico para chegada, recepção do caminhão, a recepção rodoviária, onde esses grãos serão submetidos à classificação, né? Em seguida, ele vai seguir para uma balança para pesar essa carga e depois o caminhão ser tombado para que os grãos caiam dentro da moega. Aqui nessas duas figuras, a do centro e da direita da tela,
vocês veem um sistema que, na verdade, juntou o sistema de tombador com balança, tá? Mas normalmente essas duas infraestruturas, esses dois equipamentos, eles podem ser separados, não necessidade. É só uma questão de exemplificar aqui como poderia funcionar. Já na parte de armazenagem, nós temos aqui uma figura de dois silos, nosso silo principal e o silo pulmão referencial, e à sua direita, onde teríamos a nossa tulha, que faria justamente a parte do carregamento dos vagões para a nossa expedição ferroviária. Bom, fazendo o levantamento dos custos desses equipamentos e também das obras civis, os custos da parte de os investimentos previstos em CAPEX devem chegar a 34 milhões, sendo a maior parte deles realizada nos dois primeiros anos do projeto, onde são aí a despesa deve chegar a um pouco mais de 23 milhões. E no 17º ano de contrato, que seria o nosso 14º ano de operação, nós teríamos ali um investimento adicional de 11 milhões, relativos à realização de um retrofit desses equipamentos, justamente por conta da depreciação deles, então para melhorar a qualidade desses equipamentos, e também para a colocação do silo adicional que nós mencionamos para adequação da capacidade estática ao potencial de movimentação do terminal. Já em termos de meio ambiente, dados os levantamentos que nós fizemos em termos de impacto em flora, fauna e também de influência sobre a região, são propostos programas para mitigar e ações para que sejam feitas práticas ambientais sustentáveis. A infra, ela exige que seja emitido o certificado ISO 14001. É uma certificação acima dos padrões de mercado, exigidos pelo mercado, mas ela demonstra a responsabilidade ambiental que a infra tem, a preocupação com o meio ambiente e também que a gente busca aí adotar nas nossas infraestruturas um padrão mundial. Todos os custos associados à realização dessas ações e também dos impactos são levantados e também estão refletidos no nosso modelo econômico e financeiro. Os resultados chaves desse modelo econômico financeiro levam a gente a adotar um prazo total de concessão de 30 anos. Adota-se também como título de down payment um valor de R$ 100.000. E a taxa conceitual do projeto, ela equivale a 8,68%, que é a nossa taxa WACC. Levando isso em consideração e também tudo que foi levantado em termos de OPEX e CAPEX, nós chegamos a um valor positivo do valor presente líquido do projeto de mais de 3,3 milhões de reais. Justamente para tornar esse projeto equilibrado e fazer com que a TIR convirja para a nossa taxa de desconto, esse valor de VPL positivo, ele é distribuído a título de contraprestações fixas e variáveis. Nós adotamos aí uma divisão de 30% desse VPL a título de contraprestação fixa e 70% em variável, também para não onerar em termos de risco de demanda o nosso projeto. Vale ressaltar também que o nosso critério de seleção vai ser o maior valor de outorga, acima desse valor de R$ 100.000 de down payment, e a data base do estudo é de janeiro de 2023. Quando a gente olha a evolução destas contraprestações fixas que a concessionária deverá pagar à concedente, nós temos ali nos dois primeiros anos um valor a ser pago de R$ 162.000, justamente porque são os anos que não tem operação, e conforme for aumentando o volume movimentado dentro do terminal, os valores a serem pagos a título de contraprestação também vão crescendo,
de forma a chegar ali no ano 30 de projeto a pouco mais de 700 mil reais. Quando a gente olha para a parte da evolução tanto da receita líquida quanto também do EBITDA, que é o nosso lucro antes dos juros, impostos, amortizações e depreciação, nós temos que nos 3 primeiros anos, justamente por conta de não estar operando e ter um desembolso maior em referência a os investimentos em CAPEX, né? E também pela aquele ramp-up que nós consideramos para adequar a captação do potencial de demanda pelo terminal, nós temos nos 3 primeiros anos um resultado negativo, mas esse sinal ele já se inverte no quarto ano, mostrando aí um potencial de lucro bastante significativo para o nosso projeto e, portanto, a sua viabilidade financeira. Tudo isso a gente traz então para o nosso edital, onde nós podemos destacar que permitiremos a participação de empresas, fundos de investimento e também fundos de pensão, tanto brasileiras quanto estrangeiras. Eles serão chamados a fazer a constituição de uma sociedade de propósito específico, uma SPE, para celebrar esse contrato de concessão de uso. Nosso julgamento, reforçando aqui, será o maior valor oferecido a partir daqueles 100 mil reais a título de down payment, né? Todas as empresas deverão apresentar certificado e comprovar sua qualificação técnica para realizar as atividades operacionais do terminal. O modo de disputa será o fechado e híbrido, ou seja, nós pediremos que vocês enviem as suas propostas e, uma vez aberta, será possibilitado dar lances também no momento do leilão. E já no contrato, nós destacamos que iremos colocar aí um prazo de concessão de 30 anos, prorrogáveis por mais 5. As remunerações de contraprestação, elas serão corrigidas pelo IPCA, né? Novamente, a emissão da certificação do ISO 14001 a cada 3 anos. A capacidade estática de armazenagem, ela deverá ser de no mínimo 8.700 toneladas. E uma vez que a ganhadora do certame, a concessionária, ela será chamada a elaborar um plano básico de implantação, o PBI, em até 90 dias. E esse PBI deverá ser submetido à aprovação da concedente, a Infra. Uma vez aprovado, será necessário fazer a elaboração do projeto executivo, e nós exigimos que seja esse projeto executivo, ele será submetido a um verificador independente, justamente para comprovar a compatibilidade do projeto que foi apresentado com o PBI, o Projeto Básico de Implementação. Deverão ser emitidos laudos técnicos para auxiliar a Infra na questão da fiscalização das operações desses terminais. Compartilhamento de operação com terceiros, ele é permitido em até 49% do total movimentado anualmente. E os bens totais, nós prevemos a reversibilidade total da infraestrutura instalada no terminal. Então, encaminhando aqui para o final da nossa apresentação, eu gostaria de reforçar que esse projeto conceitual que nós estamos apresentando aqui, ele é referencial e não vinculativo, okay? O nosso processo de consulta pública, ele vai até o dia 18 de agosto. E nós possibilitamos aí a realização de reuniões one-on-one com a equipe técnica para tirar dúvidas que possam vir a surgir mesmo depois da leitura dos cadernos e também da realização dessa sessão pública. As reuniões serão realizadas nos dias 14 e 15 de agosto.
Todas as contribuições que vocês encaminharem, tanto para o e-mail que foi informado no início dessa apresentação, quanto também através do nosso hot site, que vocês podem encontrar lá no sítio eletrônico da Infra, irão compor o nosso caderno de respostas a essas contribuições, e também as que forem consideradas pertinentes serão incorporadas ao nosso estudo técnico e também aos documentos editalícios. Uma vez finalizada essa etapa, todo esse material será submetido à avaliação do Tribunal de Contas da União, que, quando aprovado, será feita a publicação do nosso edital para seguirmos para a etapa de leilão. Então, agradeço a todos a atenção de vocês e os encorajo a, por favor, fazerem as suas contribuições lá no hot site. Muito obrigada. Pode responder.